Muito bem, estamos aqui com o programa Expressão do Saber em mais um espaço pedagógico. Hoje nós queremos trazer uma pequena palavra sobre a EBD e os seus objetivos, né? Mas antes nós queremos ler dois textos que se encontram, né, em um dos livros históricos. Primeiro, o livro Neemias. Irei ler apenas alguns versículos, né? Versículo capítulo 8, Neemias capítulo 8, versículo 2. Esdras, o sacerdote, trouxe a lei perante a congregação, tanto de homens como de mulheres, de todos os que eram capazes de entender o que ouviam. Era o primeiro dia do sétimo mês, e leu no livro diante da praça que está fronteira à porta das águas, desde a água até o meio-dia, perante homens e mulheres, e os que podiam entender, e todo o povo tinha os ouvidos atentos ao livro da lei. Versículo 4. Esdras, o escriba, estava num puto de madeira que fizeram para aquele fim, estava em pé junto a ele, à sua direita, Matitias, Sema, Anaías, Urias, Hilquias, Maacéias, e à sua esquerda, Pedaías, Misael, Malquias, Assum, Asbadana, Zacarias e Mesulão. Versículo 5, no capítulo 8 de Neemias. Esdras abriu o livro à vista de todo o povo, porque estava acima dele. Abrindo ele, todo o povo se pôs de pés. Esdras bendisse ao Senhor, o grande Deus, e todo o povo respondeu: Amém, Amém. E levantando as mãos, inclinaram-se e adoraram o Senhor com o rosto em terra. Agora, no livro de Esdras, capítulo 7, versículo 10, porque Esdras tinha disposto, colocado o coração para buscar a lei do Senhor e para cumprir, para ensinar Israel os seus estatutos e os seus juízos. Esses dois textos realmente mostra de forma clara e cristalina, né, o nascimento da escola bíblica dominical no Antigo Testamento, em especial nesses dois textos, né? Aqui dentro desse contexto de Neemias, nós temos aqui cerca de 538 a 400 e, 450 a.C., né? De forma bastante efetiva e concretizada, o nascimento da escola bíblica dominical. A gente percebe na leitura que Esdras abre o livro da lei para toda a congregação, e o povo fica atento à sua instrução. Modernamente falando, é onde nós queremos destacar aqui, no nosso espaço pedagógico. O que é a Escola Bíblica Dominical? É o primeiro departamento da educação cristã da igreja, no mundo. Então a gente percebe que o líder cristão que prioriza na sua igreja a Escola Bíblica Dominical como o primeiro departamento da educação cristã, esse departamento ele vai alavancar os demais outros departamentos. Isso já é uma estatística evidenciada de uma forma bastante contundente. Modernamente falando, no dia 20 de julho de 1780, um jornalista com cerca de 44 anos e escritor, Robert Hakes, né, observou, né, na Inglaterra cerca muitas crianças perambulando, crianças, adolescentes sem nenhuma perspectiva, sem nenhuma instrução, analfabetos, né, e precisavam da instrução. Ele, com essa visão divina, ajuda essas crianças realmente com rudimento, ou seja, com a palavra de Deus instruindo, né, para que elas pudessem absorver os seus ensinamentos e as suas virtudes, os seus valores, e assim ele fez. Então nasce a Escola Bíblica Dominical de forma moderna, né, com Robert Hake na Inglaterra. E é considerada como um instrumento vital de formação e aperfeiçoamento do caráter cristão. Isso é muito importante, né? Só aí. E no Brasil, né, Robert Cayley e Sara deram sua contribuição também na Escola Bíblica Dominical. Então, a EBD dinamiza as atividades e iniciativas educativas evangelísticas dos demais departamentos da igreja. É a própria igreja ministrando o ensino bíblico, metódico, sistemático, organizado, através dos seus objetivos, a saber. O pastor Antônio Gilberto, com muita clareza, com muita propriedade, experiência pedagógica, nos traz essa pérola. Escola Bíblica Dominical é a única instituição que evangeliza enquanto ensina.
é a única instituição que evangeliza enquanto ensina. Nós observamos que a igreja, determinados líderes, tentam colocar, por exemplo, vários projetos sobre a questão da evangelização. Tem a sua importância, mas a escola bíblica dominical já vem fazendo isso de uma forma com muita maestria. É a única instituição que evangeliza enquanto ensina. Não existe outra instituição que faz tamanha tarefa. Os objetivos da escola bíblica dominical, primeiro, ganhar almas para Jesus. Uma coisa muito interessante aqui. Todo pregador, todo bom ensinador, sempre foi aluno da escola bíblica dominical, de forma metódica, de forma sistemática. O aluno cristão que não prioriza na sua formação cristã a escola bíblica dominical, ele está fadado ao fracasso. E o primeiro grande objetivo da escola bíblica dominical, é a única instituição que evangeliza enquanto ensina e ganha almas para Jesus, é a escola bíblica dominical. O primeiro grande objetivo é ganhar almas para Jesus, para o reino de Deus. E aí, ide, né? E disse-lhe: ide por todo mundo, pregar o evangelho a toda criatura. O que é que faz um missionário além fronteira, nas missões transculturais? Instrui, desenvolve um discipulado, ou seja, uma escola bíblica dominical, através de um ensino metódico sistemático da palavra de Deus. O evangelho segundo Marcos, né, que é o evangelho de ação, nos mostra claramente isso no capítulo 16, versículo 15. Provérbios diz aí, ó, o fruto justo é a árvore da vida, e o que ganha almas sábio é. Provérbios 11, versículo 30. Olha o que diz a primeira epístola de Pedro, no capítulo 2, versículo 9. Mas vós sois a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo adquirido, para que anuncieis as grandezas daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Que coisa, né, irmão? Estávamos em trevas. Chegamos à luz. Por isso que o salmista, no capítulo 119, versículo 105, diz: lâmpada para os meus pés a tua palavra e luz para o meu caminho. O profeta Isaías também, no capítulo 40, versículo 8, diz: seca-se a erva, caem-se as flores, mas a palavra de Deus subsiste eternamente. Então, essa luz chegou para nos iluminar como uma lâmpada. O segundo objetivo da escola bíblica dominical, o primeiro é, nunca esquecendo, ganhar almas para Jesus, para o reino de Deus. O segundo objetivo, desenvolver a espiritualidade dos alunos do cristão, né, e o caráter do mesmo, do cristão. Então, olha só, dois grandes objetivos colossais na prática pedagógica que você, professor, vai inculcar na cabeça dos seus alunos. Que privilégio, que nobreza, né? Terceiro grande objetivo, treinar o cristão para o serviço do mestre. Olha só, ganhar almas para o reino de Jesus, para Jesus, desenvolver a espiritualidade e o caráter do cristão e treinar obreiros, obreiras, cristãos para o serviço do mestre. Não poderia ter, né, tarefa mais nobre e mais importante do que essas. Então, a escola bíblica dominical, reitero mais uma vez, ratifico que não é um trabalho de menos importância, não é um trabalho secundário, é um trabalho primordial, fundamental da igreja genuína de Cristo Jesus, que é a igreja que quer ter uma saúde espiritual solidificada no Mestre Jesus. Então, fique com essa palavra no programa Expressão do Saber, nesse momento, né, nesse espaço pedagógico. E até o próximo espaço pedagógico no canal Expressão do Saber.